E aí galera, tudo especial do YouTube? Vamos embora resolver essa pegadinha aqui de matemática, de raciocínio lógico. O pai de Alice dispõe de cinco filhas: Ana, N, I, O, E. O que, que você acha? Né? Dá uma pausa aí e pensa. Né? Nós somos levados a pensar, né, pela lógica, que é alguém que começa com U, né? Talvez seria ONU ou ONU, né? Apesar que aqui era a, I, a, E, E no final, né? I, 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 O, I, O, o I, U, aqui já fugiu um pouco da lógica, né? Mas isso, isso tudo aqui foi para é, desviar o foco. Na verdade, é, quando fala que o pai de Alicia né, já tá nos falando aqui, ó, quem é a quinta filha dele, né? É a Ana, N, N, Ono, né? E a própria Alícia, que é a quinta filha. Então, qual das alternativas é o, é o nome da, da outra filha? Uno? Não, nenhum. Uno. uno? Não, Uno? Não, Anne? Não. E também é, a resposta vai ser aqui nenhuma das alternativas, né? Que é a própria Alícia, tá, gente? Pessoal, quero dizer para vocês, né? Que vocês dão uma passada lá na descrição do vídeo saiu o que daria ao homem né, ganhar o mundo todo o mundo né, e perder a sua alma o que adiantaria o que aproveitaria o homem é, ganhar todo o mundo e perder a sua alma é um texto aí né, bíblico para você refletir né? tem pessoas que é, se envolvem com tantas coisas na terra né, e se esquecem de se envolver com o principal que é o reino de Deus e a sua justiça, através da qual vem a vida eterna. Se envolva mais com Deus, com as coisas santas, para que você possa garantir a sua vida eterna.